E salve pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o tio Ícaro, se essa é a sua primeira vez aqui, já sabe, né? Clica no botão de inscreva-se aqui e deixa o like para poder ajudar o canal. E hoje, galera, eu vim mostrar para vocês aqui como que nós conseguimos a skin do Barley Mago. É, tem um Barley normal lá que fica atacando as poisons de graça lá e tem um Barley Mago que tem muita gente que fica me perguntando como você conseguiu a skin do Barley Mago, como consegue a skin do Barley Mago, como faz isso, como faz aquilo outro. Então, galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês que é muito simples, vocês têm uma skin do Barley Mago e é claro também vai ser bom para vocês, quase que com esse método você vai conseguir deixar sua conta salva, caso você perca ou troque de celular, seu celular quebre, entre outras coisas, você vai conseguir salvar, recuperar sua conta e assim você volta depois bem melhor aí com sua conta salva, quando você conseguir arrumar os problemas e etc, beleza? Então, bora lá, rapidão. Galera, já estamos aqui com o nosso jogo aberto aqui, já estamos aqui com o Barley na cara aqui, mostrando para vocês que esse aqui é o personagem normal do Barley. Então, ele é desse jeito, ele taca umas bombinhas de veneno, ok? Então, vamos clicar aqui, ó. Primeira coisa, pessoal, vocês clicam nas três abinhas em cima, no botão aqui, ó. Aqui onde que tem essas três aqui, ó, tá vendo? Os três risquinhos, lá no cantinho superior em cima. Lá, aí vocês conseguem clicar no cantinho superior direito em cima. Segunda coisa, galera, vocês vão aqui em Supercell ID, onde que tá esse botãozinho verde aqui. É quase que eu já conectei, eu não fiz o vídeo antes de mostrar para vocês como que faz. Mas é bem simples, vocês clicam em Supercell ID, aí aqui vai mostrar a sua conta aqui, galera. Aí vocês vão lá e clicam em para logar a conta, vincular a sua conta. Aqui, sabe, você pode vincular todos os seus jogos, igual os outros aqui não estão vinculados. Então, é só você clicar em vincular sua conta que você vai poder entrar, você vai poder salvar a sua conta dentro do jogo, tá bom? Então você clica aqui, vai chegar o e-mail para você. Lembra que você tem que vincular o e-mail que você vai usar ele para o jogo. Então você vai deixar ele vinculado bonitinho, certinho, para você não perder essa para você não perder isso, como se fala, para você não perder sua conta. Então você vai lá, depois que você vincular ela, é só você clicar lá no seu Barley. Vamos lá no Barley e você joga pro lado, ó, que tem esse aqui, que é o Barley que a gente compra, e você vai ter o maguinho. Deixa eu tirar minha facecam, que aí quando você mostrar aqui, pessoal, vai estar tá esse símbolo do Clash Royale aqui, ó. Então você consiga esse visual vinculando ao Supercell ID na tela de configurações. Então com isso aqui você vai conseguir jogar com o mago, ok? Então é só você selecionar, clicou em selecionar e você já vai ter a skin do mago. Então vamos jogar uma partidinha aí com o mago. Abrir um novo evento aqui? Não, não vamos abrir aqui não. Então vamos jogar aqui um novo evento com o mago, com o Barley Mago, que eu acho que é muito maneiro. Por causa que todo mundo que é fã da Supercell aí já viu o mago lá no Clash of Clans, já viu o mago lá no Clash Royale. Então ele vinha aqui também para a arena do Brawl Stars, ficou muito maneiro. É, eu atirei errado aqui, né? Mas beleza, já que ninguém veio pra cá, eu pensei que alguém ia vir pra cá. Porque é quase impossível ninguém vir pra cá, né? Vamos lá, mais uma. Beleza, já matamos aqui. Agora a gente vai ter que. Vamos mirar aqui nas duas. Opa, acertamos as duas agora. Ok, vamos jogar de novo. Ah, filha da mãe. Ah, morri. Morri. Infelizmente pegou um de um lado, um pegou do outro, então eu morri. Eu acho que eu fiquei em sétimo, ainda a gente perdeu uns pontinhos. Perdemos um pontinho. Então bora jogar de novo aqui, por causa que eu pra caramba, eu curto realmente, eu curto essa skin do mago. Pra falar a verdade, o Barley de todos os personagens que tem aqui é o meu favorito, é o meu personagem favorito, é o Barley. Então, né? Então, quando veio essa skin, ainda mais veio a skin do mago de graça, eu achei, caraca, massa. Pelo menos a Supercell agora fez alguma coisa para ajudar os fãs dela. Por causa que tudo é pago, né, galera? Então, tudo pago é foda. Nós é pobre. Vacila pra ver. Levamos pra casa. Ok, capturamos aqui. Ainda bem que eu não taquei, que eu tinha mirado no especial, queria ter pegado o especial.
e acabou indo pro ataque normal. Legal. Quase que a gente morreu pro lobão, mano. Vamos aqui, vamos. Caraca, quase que nós morremos pro lobão. Então estamos em primeiro aqui. É nós contra mais um. Estamos com 7 pontinhos de vida. Vamos dar aquela camperada sinistra aqui agora. Vamos dar um camperzinho aqui e vamos ver de onde que o cara vai sair. Nós estamos com 7 pontos, porém nós estamos sem especial. O especial do Barley, se eu não me engano, é um dos mais apelões do jogo. Porque ele vai lá, ataca aquele monte de bola lá e ficou realmente muito maneiro. Olha lá, é um carinha lá embaixo que tá com 5, né? E perdemos. Perdemos. Mas tá valendo. Porque contra esse bonequinho aqui, o nosso Barley realmente é muito fraco. Se fosse até a Shelly, a gente teria mais chance. Quase que ele rola e chega perto de nós. E uma vantagem dele também, que é aquele... Eu esqueci o nome daquele personagem ali, que agora o jogo é tudo muito novo pra nós. A vantagem daquele personagem ali, que o ult dele, que o especial dele carrega sozinho. Então deixa ele muito apelão. Então, galera, o vídeo é bem curtinho mesmo. É só pra vocês mostrar pra vocês como que a gente pega a skin do Mago. E se você tiver curtido aí, deixa o likezão aí, já fortalece. Compartilha com os amigos aí. Porra, em vez você vai lá, pede a galera pra vir cá rapidão aqui, só ver o vídeo aqui, ver uma gameplay maneirazinha aí de Barley jogando com vocês com a skin do Mago, beleza? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, que todo mundo que gostou aí, deixa o likezão e compartilha. Valeu, família, tamo junto. Só lembrando, grupo do WhatsApp na descrição. Se você assistiu o vídeo até agora, coloca aí hashtag Barley no chat aí, ok? Que aí eu vou ver lá, vou mandar um coraçãozinho pra vocês. E fui!